esta missão de ser um bastião pela esperança, pela natureza e criar coisas boas no mundo, contagiou-me um bocado. Quando há aquelas reuniões anuais em que cada um fala sobre o que é que fez durante o ano, dos objetivos que alcançou, das coisas que conseguiram fazer, é impressionante. É a altura em que eu fico mais contente de trabalhar na SPEA.